Bom dia, galera. Mais um café da manhã aqui no Cataoca. Muita moto, como sempre. Hoje a minha moto vai sair no vídeo, galera. Dificilmente ela sai. Essa daqui é a Hayabusa. Depois que eu peguei a Hayabusa, não tenho vontade de ter mais outra moto. Não sei o que foi que aconteceu, que eu fiquei viciado em Hayabusa. Essa daqui é a R6 que está inaugurando hoje.